E o governo revisou o índice de crescimento do país e a inflação para 2020. Vamos ver na reportagem. O governo revisou para baixo a previsão de crescimento do país para este ano. A nova projeção do PIB, que é a soma de todos os bens e serviços produzidos no país, passou de 2,4% para 2,1%. A estimativa para a inflação oficial, medida pelo IPCA, também caiu de 3,62% em janeiro para 3,12% em março. O motivo para essa revisão é a crise econômica global. Aqui no Brasil, ainda há incertezas quanto ao impacto desses acontecimentos. Mas os técnicos do Ministério da Economia já estão fazendo o dever de casa e planejam um plano B caso a arrecadação do país comece a cair. Entre os efeitos esperados pela equipe econômica, como resultado do avanço do novo coronavírus, estão a redução das exportações, a interrupção da cadeia produtiva, uma maior volatilidade dos mercados e queda no turismo e nos negócios. Nós temos que observar o comportamento das variáveis econômicas daqui para frente. Nós continuamos acompanhando isso com atenção para que nós possamos fazer sempre um update desses cenários, nossas projeções a cada nova projeção. A equipe econômica adiantou a possibilidade de um contingenciamento de gastos, mas se houver, a saúde será a pasta menos afetada. Do ponto de vista orçamentário, é uma responsabilidade nossa e nós estamos em contato diário com o Ministério da Saúde e dando uma atenção também devida a esse ministério. O governo também monitora de perto a recente queda no preço do petróleo e reafirma que a melhor resposta ao novo cenário é estimular a economia com a aprovação de reformas fiscais e estruturais. Tudo para blindar a economia do país. O Brasil precisa avançar na agenda de reformas. É a única maneira de nós recuperarmos esse terreno. E aí sim nós podemos ter uma resposta mais com um espaço fiscal que nos permita manter o controle das contas fiscais.